Bom dia, pessoal do YouTube. Está aqui hoje mais uma vez fora de roteiro, fazendo mais uma trilha aí para vocês. Vou mostrar aí para vocês. Hoje a gente está na reserva ecológica de Guapiaçu, Régua. Não é aquela de escola, mas é parecida. Hoje a gente está aqui com mais dois integrantes, Rodolfo aqui, ó, pai da Pandora, entendeu? Thalita, mãe da Pandora. E se vocês quiserem seguir eles no Instagram, a gente vai botar aqui. Mas o mais importante é seguir o Instagram lá da Pandora para crescer o Instagram dela. A gente está aqui hoje com o guia Matheus, que é aquele ali, nosso camarada. Ele está fazendo o guiamento hoje aí do grupo. E a gente vai conhecer lá o Poço da Jornada, Cachoeira da Jornada e o Poço Verde. Eu gosto de inverter os nomes. Muito bacana lá o poço. A gente vai deixar todas as informações de como chegar no parque. E reserva, e-mail, vai deixar tudo na descrição do vídeo. Valeu? Estamos chegando, pessoal. Foi dificinho aí, ó. Coisa iniciante. Teve alguém que passou mal aí? Mas a recompensa vai ser essa, mostrar pra vocês. Dá pra ouvir intensamente o barulho dela. Bora, Botafogo! Eita, calma aí. Uau! Ô, miau aí, vire. Miau. Miau! Que isso? Meu Deus, é lindo demais. Olha o espetáculo, gente! Inacreditável. Uau, meu Deus. Vitória. Thank you.